No tumultuado coração da República Democrática do Congo, um novo capítulo sombrio se desenrola. O movimento 23 de março, ou simplesmente M23, um grupo rebelde com armas sofisticadas e apoio suspeito do Ruanda, continua a semear o terror e o caos. Em 2023, a promessa de paz parecia vista com os acordos de Luanda e Nairobi, que forçavam o M23 a abandonar suas posições e desarmar-se. No entanto, em um ato brutal de traição, o grupo voltou a atacar e capturou a estratégica cidade de Sake, apenas 20 km de Goma, a joia do Kivu Norte. Olá, esse é mais um vídeo do canal Seu Ponto na África. Se inscreva no canal, ative o sino das notificações e lembre que o canal depende do seu like. No vídeo de hoje, vamos dar uma espiada com mais detalhes no que está acontecendo na República Democrática do Congo, o conflito que o mundo não quer ver. Vale lembrar que a República Democrática do Congo é um país conflituoso. Depois da Bélgica deixar o país, muito antes do regime atual do jeito que está, a República Democrática do Congo era gigante. E também devemos lembrar que a República Democrática do Congo já foi palco de diversas guerras. A Segunda Grande Guerra do Congo trouxe grandes problemas para o Congo. Com ela, juntamente o legado de grande conflito e muitas milícias que nasceram ao longo do tempo. Fica até o final do vídeo para você saber mais sobre o que é que nós estamos a falar aqui, o M23. Se inscreva no canal e não esqueça de partilhar o vídeo. A tempestade da República Democrática do Congo começou a se formar em abril de 2012, quando desertores das Forças Armadas Congolesas se rebelaram, criando o Movimento 23 de Março, composto majoritariamente por Tutsis que se sentiram traídos pelos acordos de paz após a Segunda Guerra do Congo. O M23 prometia lutar contra a corrupção e a má governação. No entanto, por trás de seu discurso de justiça, o grupo rapidamente se envolveu em atrocidades inimagináveis, incluindo assassinatos e recrutamentos forçados de crianças. O impacto desse grupo rebelde foi devastador. A violência desenfreada do M23 gerou um ciclo interminável de deslocamentos e sofrimento. Milhares de civis foram forçados a abandonar suas casas e buscar refúgio em campos e áreas urbanas, vivendo em condições precárias. Os ataques brutais não apenas causaram perdas imediatas, mas também deixaram cicatrizes duradouras, afetando profundamente a saúde mental e o bem-estar das comunidades afetadas. A crise não parou nas fronteiras da República Democrática do Congo. Seus efeitos se espalharam para o país vizinho. Ruanda e Uganda, suspeitos de apoiar o M23, enfrentaram repercussões econômicas e de segurança devido ao fluxo de refugiados e à instabilidade nas áreas fronteiriças. A União Africana, as Nações Unidas e outras organizações regionais tentaram intermediar a situação, mas a complexidade do conflito e a falta de soluções abrangentes limitaram a eficácia dessas iniciativas. A vida nas áreas afetadas pelo M23 tornou-se um ciclo constante de trauma e desespero. A perda de entes queridos, a destruição de lares e a separação familiar marcaram a vida cotidiana. Organizações humanitárias lutam para oferecer assistência em meio a um cenário de insegurança e necessidade vasta e complexas. A perda e a memória de eventos traumáticos tornaram-se uma parte integral da vida das pessoas, mudando sua identidade e resiliência. Em um esforço crucial para abordar a crise, a Cimeira de Luanda foi convocada. Em 2021 e 2022, o M23 intensificou suas atividades militares, exacerbando a violência e o deslocamento forçado. A Cimeira reuniu líderes da República do Congo, Ruanda, Uganda e outras nações da África Central, juntamente com a União Africana e as Nações Unidas, com o objetivo de reduzir as tensões e promover o diálogo. Apesar dos acordos de cessar-fogo e promessas de cooperação, a implementação efetiva dos acordos e a cooperação contínua permanecem desafiadores. Mas a espera prometida pela Cimeira foi brutalmente desfeita. Em 2023, os acordos de Luanda e Nairobi que prometiam um alívio foram ignorados quando o M23 retomou a ofensiva. Capturou a cidade estratégica de Sake, apenas 20 km de Goma, intensificando a carnificina. O número de mortos subiu e milhares foram forçados a fugir em busca de segurança. Entre 12 e 7 de fevereiro de 2024, mais de 135 mil pessoas buscaram abrigo em Goma, enquanto o sistema humanitário colapsava sob a pressão. A resposta veio. Por outro lado, a indignação dos congoleses explodiu em protesto nas ruas de Goma.
Em fevereiro, manifestantes incendiaram bandeiras da Bélgica e dos Estados Unidos da América, acusando-os de apoiar o Ruanda. Durante um jogo de futebol no Campeonato Africano das Nações, atletas congoleses realizaram um gesto de condenação silenciosa, um poderoso símbolo de frustração e desespero. O M23, fortemente armado e com apoio de Ruanda, continuou sua marcha devastadora. O Departamento de Estado dos Estados Unidos da América exigiu a retirada das forças ruandesas e a destruição dos mísseis que ameaçavam a segurança aérea. A situação ficou ainda mais complexa, com suspeita de envolvimento de potências ocidentais, complicando o cenário totalmente. No meio desses caos, o presidente de Angola, João Lourenço, conhecido por seu empenho na pacificação da República Democrática do Congo, convocou uma cimeira extraordinária em Addis Abeba para discutir a crise da região. A ausência do presidente ruandês Paul Kagame em uma das cimeiras só intensificou o suspense e reduziu a esperança de uma solução diplomática. Recentemente, o M23, no mês de agosto de 2024, recusou veementemente o cessar-fogo entre Ruanda e República Democrática do Congo. Muitos críticos queriam que o M23 cessasse fogo juntamente com esse acordo, para provar o lado que todo mundo suspeita, que Paul Kagame, o Ruanda, estivesse fornecendo armamentos para o M23. E com essa recusa, com a intensificação dos conflitos no mês de agosto, só prova que Paul Kagame tá nem ali. Enquanto o conflito continua a se arrastar e a tensão aumentar, o futuro da República do Congo permanece incerto. A busca desesperada por paz persiste, mas a sombra do M23 e os interesses obscuros que sustentam o conflito continuam a desafiar a esperança de um futuro estável. Em momentos como este, é necessário lembrar as palavras de Winston Churchill: a coragem é o que é preciso para levantar-se e falar. A coragem também é o que é preciso para sentar-se e ouvir. A crise na República Democrática do Congo exige não apenas coragem para agir, mas também para ouvir e compreender a profundidade do sofrimento. É um chamado para ação decisiva e para solidariedade global, para que um futuro melhor possa finalmente emergir das cinzas da devastação. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham entendido um pouco sobre esse conflito. Demos aqui um resumo com mais detalhe, diferente do outro vídeo que a gente já fez aqui sobre o M23. Caso você tiver vontade e curiosidade, vou deixar o link aqui nos cards ou aqui na descrição para você ir lá conferir. Nos vemos na próxima.